Disputa para a PGR afunila de novo, entre Bigonha e Gonete, dizem fontes. Lula diz a todos que a decisão é apenas dele, mas foi alertado que precisa decidir em breve, o mais tardar na próxima semana. Depois de se reunir pessoalmente com cinco candidatos à Procuradoria-Geral da República, PGR, a disputa voltou a se afunilar entre os subprocuradores Antônio Carlos Bigonha e Paulo Gonete. O nome de Aurélio Rios ainda não está descartado. Fontes que vêm acompanhando as conversas de perto dizem que Lula, PT, talvez precise fazer um gesto para os ministros do STF Gilmar Mendes e Alexandre de Moraes, que defendem Gonet. O apoio do PT para a escolha de Bigonha, no entanto, também pesa. Lula diz a todos que a decisão é apenas dele, mas foi alertado que precisa decidir em breve, o mais tardar, na próxima semana. Segundo fontes, a maior preocupação são as eleições municipais. Vídeo-ministros apostam em favoritismo de Gonete para a PGR. O objetivo é evitar que a atual procuradora interina, Eliseta Ramos, indique pessoas de sua confiança para as procuradoras eleitorais dos estados e que depois seja mais complicado trocá-los em ano eleitoral. Lula foi alertado dos prazos por interlocutores no Tribunal Superior Eleitoral. A escolha para o Supremo Tribunal Federal pode demorar mais um pouco. Jorge Messias, da AGU, é hoje o favorito. Flávio Dino, da Justiça, e Bruno Dantas, do TCU, seguem cotados.